Nesse vídeo eu vou estar te ensinando como criar um botão aqui no Elementor, né, para você clicar e voltar para o topo do seu site, tá? Seja um site ou um blog criado aí no Elementor, então você vai conseguir estar clicando nesse botão e voltando para o topo do site, tá? Então, aqui eu estou dentro do Elementor e eu vou estar te ensinando tanto você fazer para a versão do computador, como também configurar ela para ficar bonitinho também aqui, como você está vendo aqui nessa página de vendas que eu estou utilizando como exemplo, né, para ficar configurado também para o celular, tá? Então aqui eu estou utilizando essa página aqui como exemplo, tá? Então tá aqui o botãozinho, ó, se você rolar até lá embaixo no seu site, quando você clicar nele, ó, ele vai estar levando para o topo, tá? Então isso aqui pode te ajudar muito. Às vezes as pessoas descem até o final do site, né, e quer voltar rapidamente, às vezes a sua página é muito grande, ou até mesmo o seu blog. Então a pessoa clicando aqui, ela vai estar subindo. Eu também vou te ensinar a colocar esse efeito aqui, ó. E também vou estar ensinando a você colocar o efeito para quando o site abre, ele dá um efeito aqui e aparecer o botão, tá? Então fica comigo até o final desse vídeo. Se esse vídeo te ajudar, deixa aquele joinha, se inscreve no canal, ativa as notificações, que eu tô sempre trazendo dicas como essas que pode estar te ajudando aí no seu projeto, tá? Então vamos aqui para o Elementor e eu vou estar te ensinando do absoluto zero. Então você tem que abrir aí, né, a sua página aí no Elementor, seja uma página de vendas ou uma página aí do seu blog, tá? Se você utilizar o Elementor, vai dar certo você tá fazendo, tá? Então aqui, como eu já tenho aqui nessa minha, eu vou estar excluindo o que eu já tenho aqui para a gente fazer do zero, tá? Então vou estar excluindo ele aqui, já excluí. Então você vai estar rolando aqui até o final, né, o rodapé do seu site. Você vai vir aqui, vai digitar o nome ícone. Vai pegar esse ícone aqui, ó, ícone. Vai estar arrastando ele para cá. Aí aqui você vai para a biblioteca, ó, você clica aqui e aqui vai aparecer vários ícones. Esse ícone aqui, tá? Você escolhe o que você achar melhor, tá? Eu acho bom sempre colocar as setinhas para cima, então eu vou estar procurando aqui alguma. Você procura aí no seu. Você pode estar utilizando aí qualquer coisa que você ache legal, né, que esteja apontando para cima. Então aqui, por exemplo, ó, vou estar utilizando essa mãozinha que tem aqui, ó. Vou estar selecionando ela aqui, ó, hand. É, se você for utilizar ela mesmo, você digita aqui na pesquisa, ó, hand, que ela vai estar aparecendo, tá? Então tem essa e tem essa outra aqui. Eu vou colocar essa daqui, ficou mais legal. Tá colocando aqui. E ela aparece assim, ó. Você vai vir aqui em padrões de visualizar, ó. Aqui você pode colocar empilhado, né, que ele vai ficar assim, ó, com o fundo por trás, ou emoldurado, que ele vai ficar assim, ó, é com o fundo transparente, tá? Eu vou colocar ele aqui empilhado mesmo. Aqui você pode escolher entre círculo e quadrado, tá? Então aqui eu vou deixar um quadrado para a gente ver como que fica. Aqui você pode deixar centralizado. Aqui em link você vai fazer o seguinte, ó, coloca hashtag e coloca, por exemplo, topo, né? Então depois a gente vai estar criando. É, lá em cima, no topo do nosso site aqui, é uma âncora para a gente estar fazendo essa configuração, tá? Mas fica tranquilo, né? Só salva aqui, ó, copiar, né, topo, que a gente vai utilizar daqui a pouco. Então você vem aqui em estilo, aqui é onde você vai colocar a cor. Então aqui, como a minha página é preta, eu vou estar colocando um verde para ficar destacado, tá? Aí você escolhe a cor que você quiser para estar colocando. Aí aqui, ó, se você notar, quando você passa o mouse, ó, ele muda de cor. Você pode vir aqui, ó. Por exemplo, aqui vamos colocar o branco, né, para a mãozinha ficar branco aqui. Você vem aqui em over, que é quando você passa o mouse da cor primária. Vamos aqui tá colocando, por exemplo, um vermelho, ó. Já ficou, ó, vermelho. Aí aqui em cor secundária você pode estar colocando um branco, por exemplo. E aqui em animação, você coloca animação quando você clica nele, ó. Quando você passa o mouse, ó, ele vai ficar pulsando, ó, por exemplo. Tem vários efeitos aqui que você pode estar olhando aí e vendo qual que você gosta, tá? Vou estar deixando aqui qualquer um, só para o vídeo não ficar tão grande. Vou deixar isso aqui mesmo. Aqui é o tamanho, ó. Você pode deixar do tamanho que você quiser, tá? Eu vou deixar aqui 27, tá bom esse tamanho, tá? Então agora você vai fazer o seguinte, ó. Vamos vir aqui em avançar. Aí agora em largura, né? Aqui você pode fazer o seguinte, ó. Personalizar, ó. Aí aqui você vem aqui em posição. Aqui, ó, você tem essa opção de deixar absoluto. É, você deixando ele absoluto, quando você rola a página, ele some. E se você deixar ele aqui em fixo, quando você rolar a página, ele permanece na página, tá? Então aqui, ó, ele sobe aqui para cima e você vai fazer o seguinte, ó. Aqui você vai, ó, escolher onde você quer colocar. Eu vou colocar ele aqui do lado desse outro lado aqui. Você coloca para cá, ó, direita, que ele vai para lá. Fica melhor de você selecionar. Outra coisa que você precisa se atentar é aqui, ó. Quando você clica aqui, a tela aumenta. Então você tem que se atentar se ele vai ficar ou para fora ou muito para cá, tá? Então vamos ajustar ele aqui. Vou estar puxando ele mais para cá. Vou deixar ele aqui.
E aqui embaixo é para você puxar ele para cá para baixo. Aí é sempre bom que você faça o teste com a página assim, por exemplo, ó, que aqui embaixo a gente fez, ele ficou aqui embaixo, ó, mas quando a gente rolou, ele já ficou lá em cima. Então é sempre bom você rolar a página para cima para você ver se ele vai ficar num local bom. Então vamos descer ele um pouco, ó. Por exemplo, eu quero deixar ele aqui embaixo, né, para não ficar atrapalhando a visão aqui das outras coisas. Então eu quero deixar ele aqui. Vamos abrir, vamos ver se ele ficou num local bom, né? Então ele ficou num local bom, né? Tá aqui no cantinho, mesmo que eu abra a página completa. Então eu vou deixar ele aí mesmo. Aí aqui você vai fazer o seguinte, ó. Aqui em efeito de movimentos, se você quiser, você pode colocar um efeito para quando abrir a página, tá? Por exemplo, aqui, ó. Então quando abre a página, ele faz aquele efeito ali, ó. Vamos fazer outro aqui, ó. Ele surge, né? Então tem várias formas aqui de efeitos, tá? Ó. Tem esse aqui, ó. Vamos fazer qualquer um aqui para o vídeo não ficar tão grande. Eu vou deixar esse aqui mesmo. Então, toda vez que você abre o site, ele dá um efeitozinho aqui que você configurou, tá? Aqui em borda, por exemplo, ó, se você quiser colocar uma borda, você pode vir aqui em sólido, ó. Você pode colocar uma borda, tá? Uma cor, se você quiser, ó, por exemplo, ó. Aí aqui também fica bem legal é você colocar uma sombra, ó. Colocar aqui uma sombra. Então, aqui você pode, por exemplo, colocar uma sombra por trás, ó. E vamos colocar uma vermelha para ver como que fica, ó. Então, ó, ele ficou lá, ó, uma sombra vermelha por trás, ó. Então ficou bem legal. Então eu vou deixar assim, fica tipo um neon, né, ali por trás. Se eu quiser dar um encorpada a mais na cor, ó, é só eu trazer mais para cá, ó, para ela ficar mais acesa, né? Eu posso estar aumentando aqui também, ó. Então ficou bem legal. Se eu quiser lá tirar a borda, ó, é só eu vir aqui, colocar aqui nenhuma, tá? Para ficar sem borda. Então, ó, quando você clica, ó, ele acaba lhe levando lá para cima, ó, então fica bem legal. Aí aqui, vamos atualizar para a gente ver, vamos abrir a página para ver como que vai ficar. Aí pronto, aqui eu estou atualizando a página, ó, quando ele começar, ó, ele já deu o efeito, tá vendo? Então vamos rolar ele lá para o final aqui dessa página, ó. Aí aqui, ó, se você clicar, ó, ele vai subir lá para cima. Então agora vamos fazer essa configuração para trazer ele aqui para cima, tá? Então aí, ó, mais uma vez, quando você clica, ele sobe. Então vamos lá. Para você colocar esse efeito, né, para ele subir, você vai lá para o topo do seu site. Vamos para cá. Aí aqui você vai vir aqui, ó. Vai digitar aqui o nome âncora. Então pega esse aqui, ó, âncora do menu e arrasta e coloca ele no topo do seu site, tá? Mesmo aqui em cima, ó. Então aqui eu vou excluir esse que eu já tinha colocado, né? Então tá aqui o que a gente colocou. Aí aqui você vai colocar aquele nome que a gente colocou lá embaixo, topo. Então lá a gente colocou com a hashtag. Aqui não precisa colocar hashtag, porque aqui é como se a gente estivesse criando um link, tá? Então quando a gente bota o hashtag lá é que é para apontar, que é para trazer para esse ponto aqui, né? Que a gente colocou a âncora aqui. Então você vai clicar aqui em atualizar para a gente salvar, tá? Aí a gente vai atualizar lá a página novamente e vamos ver se está tudo correto. Então vamos rolar aqui para baixo. Vamos subir, ó, tá tudo ok. Agora vamos configurar para o mobile, né, que é para o celular. Você vai vir aqui embaixo, ó, modo responsivo. Aí vem aqui, ó, no celular. E aqui, se você notar, ó, ele ficou aqui porque eu já tinha configurado, né? Então eu vou fazer o seguinte, ó. Você vai clicar sobre ele aqui, ó, vai clicar sobre o botão para ele abrir aqui as configurações. E aí você vai fazer o seguinte, ó, vai puxar ele para cá, que é para ele aparecer, porque muitas das vezes ele está oculto aqui, como a gente tinha configurado lá para o computador, ele fica oculto aqui por trás, tá? Então você tem que mexer aqui, ó, para trazer ele para dentro do site novamente. Então eu vou ajustar ele no cantinho, venho aqui, ó, e subo ele aqui um pouco. Aí aqui, ó, é bom você fazer com ele aqui no topo, ó, você topa o site aqui em cima para você configurar bem certinho aqui, ó. E pronto. Então aqui eu achei que tá legal aqui, eu vou deixar aqui mesmo. Então está configurado também para o celular. Se você quiser ver para o tablet também, ó, você clica aqui, né? Mas geralmente quando você configura para o celular, ele já se adapta aqui, né, para o tablet. Mas se você quiser mexer, é só você clicar em cima, né, e vir aqui e fazer os ajustes, ó. Puxar para lá ou para cá, né? Então você analisa aí da forma que você quiser, ó. Lembre-se sempre de atualizar a página, tá? Senão não vai salvar. Então agora vamos voltar lá na página, vamos dar um atualiza e tá tudo ok. A gente criou aqui o nosso botão para levar as pessoas, né, do final do seu site para o topo. Então
Então isso aqui ajuda muito as pessoas, às vezes está lá embaixo do seu site ou do seu blog, é muito grande, e acaba que esse botão aqui ajuda muito, ó. Então a pessoa sobe lá para o início. Então espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa aquele joinha, se inscreve no canal, ativa as notificações. Eu estou sempre trazendo dicas como essas que podem estar te ajudando aí em seus projetos. Então te vejo no próximo vídeo. Valeu!